Thank you.
Oeste, ok. Exatamente. Meu amigo Francisco. Epá, dou-te os meus parabéns. Excelente. Foi mesmo bom. Fiquei mesmo satisfeito, juro-te. Epá, olha. Há dias em que a pessoa, pronto, não fica tão satisfeita, é natural, mas é olha. Mais ou menos. Não é, sei se tu também ficaste satisfeito com o voo. É mais ou menos neste pé que a coisa está. Exatamente, e está muito bem. É o que eu te digo. Tem cuidado para não ficares encandeado, que a luz agora já está bem perto de ti. Eu só espero que seja o comboio. Não, porque não, essa não, luz, não. Essa luz nos túneis, normalmente. Não é o comboio, não é o comboio. Muito bem, pá. Muito bem mesmo, pá. Muito bem. Estou praticamente em nada. Tiveste o voo como se eu não estivesse dentro do avião, praticamente. Muito bem. Muito bem. Foi mesmo muito bom. Fiquei mesmo contente. Ora, isto está travado. Queres que destrave, não? Destrava-te, se faz favor, só porque eu, para eu... Agora, depois há de ser... Vou tirar o dinamite. Não, é depois do almoço. Não, não quero que eu ganhe isso.